E aí, galera? Beleza? Aqui quem tá falando é o Andy. E hoje eu vou fazer um vídeo gameplay. Mais um vídeo gameplay, né? Comentado aí. Continuando a nossa série do Tomb Raider Legend. Agora é a parte número 10, então let's go. Vamos que vamos aí. Continuar aqui exatamente da onde a gente parou. Vamos lá. Deixa eu baixar um pouco também o alto aqui. Enquanto tava passando a intro do jogo, eu tava mexendo no celular. Acabei esquecendo aqui, mano. Acontece nos melhores vídeos e nos melhores canais. Bem fácil, né? Bem fácil, pessoal. Bem fácil. Bem fácil. Eita, tá rolando um churrasco aqui, velho. Cuidado aí pra não queimar a rosca, mano. Esse foguinho aqui tá meio esquisito, hein? There's your answer, Alistair. Wow. You know you're gonna ruin your boots. Not on the path I'll need to take. What the fuck? Pera aí, mano. Oxi. Pariu, eu vou morrer. Ah, morre, caralho. Acho que eu fiz alguma coisa errada ali. Acho que eu não posso puxar tanto. Tem que ficar no meio termo pra eu poder pular em cima. Looks like there's oil seeping into the water table. Knows how long it's been burning. I wonder if the architect's design deliberately took this into account. There's your answer, Alistair. Wow. You know you're gonna ruin your boots. Not on the path I'll need to take. Nossa, hit kill, velho. Caraca, mano. Encostou fogo na rabiola ali e já era, mano. Como assim, velho? What the fuck? I wonder if the architect's design deliberately took this into account. There's your answer, Alistair. Wow. You know you're gonna ruin your boots. Not on the path I'll need to take. Looks like there's oil seeping into the water table. Who knows how long it's been burning? I wonder if the architect's design deliberately took this into account. There's your answer, Alistair. Wow. Your boots. Not on the path I'll need to take. Ah, isso mesmo. Deixar bem no meio, não pode puxar tanto.
Caramba, mano, só de encostar no bagulho já. Fácil, né? Bem fácil, pessoal. Bem fácil. Bem fácil. Bem fácil. Ai, que merda, mano. Quase que eu morro, velho. Essa luz aí, mano. Que a luz tá cara, pô. Caramba, tô precisando de um kit médico, hein? Isso tá assim, mano. Cara, não sei não se tem vídeo por aqui, viu? Eu acho que dá pra gente entrar com a... essa gaiola louca aqui. Ah, acabei de soltar uma estreia, não tô nem vendo, mano. Do Ghost Rider. Deixa eu ver pelo celular. Deixa eu ver quem comentou aqui. Já vou mandar um salve aqui na... Seu amor me faz... Gabriel Oliveira, a gente tá jogando via emulador? Sim. Ghost Rider, né? Fala, M, beleza? Tranquilo? Cara, essa propaganda. Falta passar pelos palhaços ainda. Ele vai passar a ser boss comum. Agora o bicho vai pegar. Acho que esse jogo foi feito às pressas para coincidir com o lançamento do primeiro filme. Os desenvolvedores poderiam incluir granadas nas mecânicas do Blade. Com certeza. Bom, ele tá comentando aqui na estreia do Ghost Rider, tá? Parte número... 8. É, galera, tá rolando uma sériezinha aí do Ghost Rider jogando com o Blade. Quem puder, dá um pulo lá depois. Deixa o likezinho, beleza? Jogo muito louco. What the fuck? Você viu a gemidinha? Que da hora, mano. Que gostosa, hein? Ah, tem saída para os dois lados. Interessante. Cerveja é vida. Só que não. Só café e água que é vida, galera. Tô tomando uma cervejinha, porque eu tô com sede. Boa.
só direto, né? Caramba, essa roupa que, ele, que ela usa na Inglaterra é muito louca, né, mano? Bonita. Aqui é o seguinte, você não pode passar direto. Você tem que travar e depois pegar do outro lado. É que eu morro, galera, é pra mostrar pra vocês como é que morre, tá bom? Pode acontecer com vocês, beleza? Yeah. Está ele a trampa. But it might have been worth trying just to hear you lads squeal about it. Woo! Caramba, só queimou a rosca ali, você viu? Cara, chega desses bagulho de fogo, mano. Está ele a trampa. Poreiro. É a cá. Xereca Point. Ah, não creio nisso, cara. Hey, Alistair. Ah, não tinha. Why don't you head on down there and stand on that play for? Why don't you go down and hold that door open? What a remarkable contraption. Certo. Caramba, faz tempo que eu não vejo água, hein? Bem fácil nada, nem sei o que tem que fazer aqui, velho. Tô mais perdido que cego em tiroteio. You could use that on the pressure plate. It's not a crate, it's a coffin. Someone's revered ancestor is in there. Caramba, pensei que era um buraco, velho. Parece, né? Mas é o reflexo do teto, mano. Eu acho que eu já sei. What the fuck? Ah, malandro! Como assim, meu jovem? Força na peruca aí. Oxi, pula não, velho. Nossa senhora. Os caras parecem que não entendem, não manja, velho. Não manja dos Paranauê, dos Paranauêxan. Puxa pra cá. Bem fácil! Bem fácil. Bem fácil, né? Bem fácil. Achou no Drácula aqui, velho. Pera aí, mano. Hmm.
pra puxar dali, mano. Ah, não, já entendi. Through having fun, it's time to get back to business. Olha! Tomou uma encarcadinha, você viu? Vamos trabalhar, carai. Tá, e aí? Cara, o que eu tenho que fazer agora? Cara, não tô conseguindo entender o que tem que fazer aqui, peraí. Aliás, na verdade, não é que eu não tô conseguindo entender, eu não vi alguma coisa.
Caraca, velho. Ah, tá. Aqui não precisa ficar apertando, tá? É só segurar o botão. Não! Puta, usei o kit médico, cara. Não, tudo bem. Caramba, o bicho nem é forte, né, velho? Locked. What? Whoever built this place didn't think the Lake of Fire and the Blades of Death were enough?
Meu Deus. Aqui, ó. Deixei o bagulho virado. Tô gravando um vídeo agora e tô liberando outro, em modo estreia. Ah, você tá de sacanagem, mano. Bem fácil, bem fácil, né, pessoal? Bem fácil. Caramba, não tem nenhum kit médico, velho. Que pobreza. Não tem como ir por aqui, não. About the authenticity of this tomb, Alistair. Arthur was the 11th century figure that became legend. The once and future king was as real then as the air I'm breathing now. I don't know, Laura. Excalibur. Excalibur. Sword and stone. That's how it always goes, isn't it? Pardon? Swords in stones, Alistair. They're part of the monomyth. There wasn't just one Excalibur or one Merlin. We keep seeing swords and daises all over the world because they were everywhere. So you're saying that everywhere they went, they raised up kings, shaping the course of human destiny? Well, it's a possibility. Who? And what happened to them and their swords?
Perhaps they're in Avalon. It's as good a place as any. Except our Merlin was killed and our Excalibur was left in pieces in the hands of the locals. So where's Avalon? I don't know. On the other side of the looking glass, perhaps? Deixa eu comer meu chocolate de boa, pera aí. Lá vem um puzzle. Que foi da onde eu vim, cara. Às vezes a gente pensa que tem muita coisinha na tela, mas... mas não tem, é simples. It says Bedivere returned a fragment of Excalibur to Arthur after the other pieces were carried off by the knights. Where did they go? To find Avalon, perhaps. The quest for the Holy Grail. Lancelot, Galahad, Percival and Bors. Their tombs are empty. It says this fragment was left with Arthur to help him leave this mausoleum when the time came. Perhaps it will help me instead. What?
Caralho, que bagulho chato, mano. Ah, tá. Já matei a charada. Não. Já matei a charada. Na verdade, eu vou ter que fazer isso, ó. E vai ter que ser rápido, tá? Bem fácil, pessoal. Bem fácil. Bem fácil. Bem fácil. Bem fácil. Caraca. Rei dos puzzles, hein, mano. Arthur Pendragon, King of the Britons. I wouldn't take Excalibur if I didn't need it, so I hope you can forgive me. Lara, there's something going on up here. Alistair, you see that? See what? Oh, hell! Get your hands! Zip! Alistair! Get her! Clara! Zip, what's happening? Oxi! Que é isso aqui? É Deus da Guerra agora? O cara tinha que pôr um boss no final, né, mano? Tirar no sino, vai chamar a atenção do sei lá o que que é isso aqui. Foda que começa, toda hora começa aqui atrás, mano. Nossa, nem kit médico eu tenho, tô lascado e mal pago, mano. Vai, caramba! Mano, que merda, cara. Como é que muda aqui o negócio pra puxar, que ele não puxa, velho? Meu Deus.
Ah, mano, não deu tempo, que merda. Já sei isso aqui. Ah, mano, puta que pariu, mano. Caralho, eu tô apertando o botão pra trocar a porra, mano. Não troca, velho. Porra, pula nessa água aí e se mata, velho. Oh, que saco, mano. Tô apertando o botão pra mudar pra cordinha, não vai, mano. Oh, fala sério, mano. Deixa eu ver como é que é essa porra aqui. Ah, louco. Toda hora tem que ver essa merda, cara. Vai. Ai, caramba, que merda, cara. Mano, vocês percebem o que é isso aqui, mano? Que bagulho filha da puta, mano. Me deixa puto essas merda, mano. Caraca, velho. Meu Deus! Ah, não, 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 não. É, realmente é ridículo, cara. Sabe, é coisas do jogo que deixa a gente puto, cara. Ela jogou a porra da corda do outro lado. Eu tava apontando pra aquele, velho. Porra, vai se lascar, mano. Será que agora eu vou morrer? Não tem sangue, não tem merda nenhuma aqui, mano. Velho, eu não sei, mano. Nossa, parece uma coisa feita de propósito, mano. Nossa, mano. Que bagulho escroto, velho. Aí vem o cara, você tá reclamando, não sei o que, mano. Você tá vendo que eu tô jogando a porra da corda ali e tá indo do outro lado, mano? Que merda, mano. De novo isso aqui, mano. Vou deixar a metranca por último. Tipo.
demora, cara. Ela demora, mano. Ela demora demais, mano, pra soltar a arma e apertar o negócio, cara. Esse é o problema, ó. Você atira. Aí, ó. Você aperta o botão da cordinha, não vai. Você tem que apertar esse aqui, desarmar e puxar de novo. Bom, não tá difícil, não. A gente já sabe o esquema. Incrível, cara. Incrível. Como isso é chato. É muito chato, cara. Provavelmente alguém que já jogou passou por isso. Ali perto, ele não puxa aquele lado, ele puxa o outro lado, mano. Nossa, que negócio chato. Olha. Caralho! Mano, não dá, cara. Não dá, velho. Não dá, mano. Não dá, cara. Cara, que bagulho chato, mano. Ai, tomar no cu, velho. Que bagulho chato. Foda quando você sabe o que tem que fazer, mas o jogo não ajuda, cara. Ele não troca pra corda, velho. Você aperta, ela finge que joga e não joga, mano. É um negócio muito escroto, mano. Quase não deu certo.
Nossa, ainda tem que pular ali ainda, mano. Pelo amor de Deus. Não acaba nunca esse capítulo, velho. Chega. Aqui vários reis, mano. Cê é louco. Nossa. O jogo é incrível, mano. O jogo é perfeito. Uma questão ali de... Vou terminar essa parte pra eu pegar o ferro. Eficiência na gameplay. Caramba, esse capítulo até que é grande, hein? Tinha que ser gravado mesmo em dois vídeos, não tem jeito. Ah, não, onde eu tenho que pular aqui, mano? Nossa, meu cara. Nossa, velho. Nossa, cara, o que que tá acontecendo, velho? Meu Deus do céu, mano. Ela pula pra esse lado, cara. Que bagulho escroto, mano. Temos bagulho no Tomb Raider que realmente tem gente puta, né, cara?
Talvez eu esteja cansado também, cara. Joguei muito hoje, mano. Tô meio cansado, tá ligado? Quando você fica cansado, mano, você tem que dar um tempo, mano. Eu gravei vários vídeos. Vou gravar esse aqui e vou parar por hoje. Aí. Meu Deus do céu, cara. Caramba, errei o comando ali. Acabar logo esse capítulo aqui. O vídeo tá longo também, né? Vocês percebem que os meus rage não é encenação? Que realmente eu me estresso, cara. É, malandro, eu não sou esses youtubers aí que fica fazendo carinha, careta. Eu realmente, mano, o que eu passo no vídeo é o que eu sinto mesmo, cara. Quando o jogo me deixa puto, mano, eu reajo dessa forma, cara. Agora tem nego aí que fica fazendo carinha, careta, sabe? Forçado pra caralho, viu, velho? Entender, depois de jogar toda essa parte, eu preciso entender como é que passa isso aqui, cara. Podia ser mais simples, né, cara? Já acabou o capítulo, velho. Eu acho que tem que pular ali, ó. Ali, ó. Saca. Agora dá certo. Da Inglaterra é enorme, velho. É sério isso, cara? Que eu vou ter que jogar essa parte ainda, mano? Gente do céu, mano. Ai, puxei demais, velho.
É, mano, Tomb Raider você tem que ter paciência pra jogar. Tem que ter muito raciocínio, tá ligado? Pra você pensar no bagulho. Você não pode passar direto, você tem que puxar do outro lado. Sair daqui, né? Put her down. Talvez te... Pula na porra aí do negócio, cara. Nossa, sério isso? Do mesmo jeito que eu entrei, eu tenho que sair, velho. Tá vendo como que é o nível do Tomb Raider? Se fosse um jogo normal, provavelmente ia terminar no boss ali, né? Mas não, velho. Ah, não. Não, cara, não. É sério isso, cara? Sabe por que eu caí no fogo? Porque ela tava mirando, velho. Dá pra acreditar nisso, velho? Agora eu vou ter que passar de novo tudo isso, cara. Nossa. Isso é muito chato, cara. Pensando que é fácil. Coisa que você não pode ter também nesse jogo é pressa, né? É, eu sei que tem alguns comentários aí, né? O Tomb Raider
aniversário, né? Falou, nossa, você tá com muita pressa, é verdade. Verdade. Tem que parar, pensar, enfim. Quase que eu morro, você viu? Aqui, ó. Nossa! Puta, tem pitbull aqui agora, mano. Eu não gosto de tirar. Caramba, que bem louca, MP5, velho. Nossa, que merda, velho. They didn't make off with your credit cards, did they? Is everything all right? Alistair? I'm fine. Just not my usual evening routine. Then let's go home. Cara, que missão completa, né, meu? Você é louco, mano. Impossível gravar num vídeo só. Não é impossível, mas... ia ficar bem cansativo mesmo, mano, porque além de algumas partes chatas de passar, tudo bem, né, já passou da metade do jogo, vai ter muito disso aqui pela frente. A gente, como eu tô jogando pela primeira vez, eu tenho que descobrir, galera, jogando pela primeira vez, tá? E não tem edição meus vídeos, mano. Aqui o vídeo, cara, é diretão, mano, não tem edição. Tem gente que corta as partes que tá lá e tentando descobrir, não. Aqui o vídeo inteiro é assim. Vamos lá. Mansão Crawford. Brilliant. This is brilliant. King Arthur was real. The Knights of the Round Table were real. And now we have Excalibur right here in front of us. Those stodgy bastards at Oxford will have kittens when they hear of this. It's even bigger than that, Alistair. What Arthur called Excalibur is a powerful artifact that predates him by millennia. Well, it's still in pieces. Who brought the superglue? While I was in Ghana, I asked you to look around for the Galali key. No luck, I take it? It was not among your father's collection. Or his records. It wasn't in Ghana either. Or Rutland was... Hello? What's this? I've seen you before, haven't I? Hang on. A
striking resemblance, don't you think? The pendant was a gift from your father. I never knew from where he had obtained it, until now. Where is it now? It's in the Himalayas. My mother had it with her. Zip, Alistair, I'm going to Nepal. Please make the usual arrangements. We'll take care of it. Come on, man. Not to presume, Lady Croft, but I'd hoped you wouldn't try to use the sword yourself after what happened to your mother. She removed the sword. That's what killed her. I don't intend to do the same. If my father had known any of this, he tried so hard, and they hated him for it. No one hated him, Lara. It bloody well wasn't love, was it? His reputation was destroyed. Now there's more than one thing to be salvaged from that mountaintop. Nepal. The wreckage should be just on the other side. Próxima missão. I can't see anything. Cara, esse vídeo tá enorme, tô cansado, na boa, mano. Tô cansado de jogar isso aqui hoje, mano. Joguei muito, galera, vocês não têm noção. Eu acho que eu gravei 5 vídeos seguidos do Tomb Raider e 6 do Ghost Rider, cara. Conteúdo aí pro canal pros próximos 10, 9 dias, no mínimo. Bom, mais um vídeo gravado, deixa eu dar aquela salvada marota. Deixa eu ver quantos por cento pulou. Deixa eu ver. 67%? Caramba, eu não imaginava como esse jogo era. É até que um jogo grande, viu? Eu não imaginava. Então é isso aí, galera. Muito obrigado por ter assistido mais um vídeo no meu canal. Não esqueçam de clicar no like e comentar no vídeo para ajudar a divulgar o vídeo e o canal, beleza? Um grande abraço e até o próximo vídeo. Falou!